contra pai. É nação contra nação. Meu amigo, não demora, Jesus Cristo vai voltar. Já estamos vendo o sinal da trombeta tocar. Meu amigo, até os dias estão se abreviando. Está passando. Ele disse: no fim dos tempos algo difícil iria acontecer. Está acontecendo. Só não enxerga aquele que não quer ver. Terremoto, é fome, é guerra. A cada dia difícil está ficando. Tristeza e dor, só agonia. É perto, é morte, é sofrimento. Todo dia, tristeza e dor, só agonia. É perto, é morte, é sofrimento. Sofrimento.